As divisas para o nosso país, que traz muito dinheiro, que faixa é a Xuxa dando um banho de beleza e uma reportagem que nós recebemos com absoluta exclusividade da própria Xuxa. Vamos ver agora. O point do verão dos famosos é sem dúvida a Ilha de Caras, localizada no paraíso verde de Angra dos Reis. Vários artistas marcaram presença no fim de semana da ilha e se divertiram aproveitando o sol, o mar e um almoço caprichado. A atriz Danielle Vinic mostrou que está super em forma e deve ser capa da revista Playboy. Para completar o clima de verão, um pop show com o grupo Fala Mansa agradou em cheio os convidados VIP. Mal a gente chegou, já estamos registrando a presença de um famoso ator. Aqui eles vão fazer umas fotos, a gente está mostrando aqui os bastidores da Ilha de Caras para vocês. Uma ilha maravilhosa em Angra dos Reis. Tem muito para mostrar, vamos lá? Olha aí, são os bastidores da sessão de fotos que a Xuxa fez na Ilha de Caras ao lado do Luciano Zafiro. Olha que lindo casal, né? Ombro direito na frente, ombro direito atrás, ombro direito na frente. Aí é uma sessão de fotos que ela estava comemorando, tá vendo? O quadro que tá na mão deles, os dois milhões de telespectadores. Tá aqui, parece pia. Ai, tô adorando, Soninha. Tá vendo? Qualquer dia a gente vem fazer o programa aqui, ó, tá bom? Monta o estúdio todo aqui, ó, na piscininha. Deixa até você ficar com as canelas dentro d'água, tá bom? Um beijo, Soninha. Valeu. Poderosa, né? Magrinha, mas tem corpão, uma coisa incrível. Agora me fala, curtindo essa massagem? Tá gostoso? Nossa, eu tô aqui dormindo, nem sei se tô acordada, se tô sonhando, porque eu tô aqui num paraíso, fazendo uma massagem, se é realidade. Mão direita na frente, mão direita atrás, mão direita na frente, e mexendo sem parar. Roda, roda, roda e não saia do lugar, vem que eu vou te ensinar. Direto para a Casa das Sete Mulheres. Werner, filha, tá difícil nesse momento? A família sofre um pouco com isso, né? Quer dizer, sofre com o meu afastamento de casa. Eu tô trabalhando direto. São quantos filhos? Desculpa. Eu tenho três filhos ali e a minha esposa tá lá também. Tá. É, eles continuam morando em Porto Alegre, pelo menos por enquanto. Eu tô morando aqui num hotel no Rio de Janeiro. Isso já tinha acontecido outras vezes para fazer filmes ou outros trabalhos, mas nunca por tanto tempo. Eu tô aqui desde setembro. Estou gostando muito de morar aqui e é possível que a gente monte uma segunda, digamos, uma segunda unidade, uma espécie de casa filial aqui no Rio, para que eu possa ficar perto deles agora no período de escola e tudo, né? Tá aí, vocês acabaram de ver o Bento Gonçalves, Werner Schunermann, esse nome assim, meio difícil, mas que agradou todo mundo. Parabéns e continue, a gente quer ver mais trabalhos seus. Obrigado, vai depender dos convites. Amor, você me tentou. Talentoso, isso é legal. Obrigada. Valeu.
gostoso, uma brisa assim, maravilhosa. Daniele Vintes aqui, só olhando o horizonte. Olha, gente, esse é o making off, são os bastidores da sessão de fotos que a Xuxa fez para a revista Caras, comemorando aí 2 milhões de espectadores de Xuxa e os Duendes 2, viu? E vocês vão ver aí também, teve um desfile, né, com crianças, que é o desfile da Grife, o Bicho Comeu, que é da irmã da Xuxa, da Solange Meneghel, uma loira bonita que aparece aí já já também, você vai ver. Ombro esquerdo atrás, ombro esquerdo na frente e mexendo sem parar. Roda, roda, roda e não saia do lugar. Vem que eu vou te ensinar. Põe a barriga pra frente, a barriga pra trás, a barriga pra frente e mexendo sem parar. Roda, roda, roda e não saia do lugar. Vem que eu vou te ensinar. Pé esquerdo atrás, pé esquerdo na frente e mexendo sem parar. Roda, roda, roda e não saia do lugar. Vem que eu vou te ensinar. Põe a cabeça na frente, a cabeça atrás, a cabeça na frente e mexendo sem parar. Roda, roda, roda e não saia do lugar. Vem que eu vou te ensinar. Ah, gente, esse é o desfile de modelinhos, né? Acho que foi um concurso de modelos para a Grife, o Bicho Comeu, que é da irmã da Xuxa, da Solange Meneghel. Já já ela aparece aí, eu mostro para vocês. Vocês conhecem a Bessa? Conhece a Xuxa, o seu desafio? Deixa eu ver se aparece a Solange. Muito bonitinha, né? As roupinhas são uma graça também. Roda, roda, roda e não saia do lugar. É, olha, essas, a Deb, né, a Hadidja de O Globo, apareceu, a Carla Dias, né, que agora tá fazendo a Casa das Sete Mulheres. Ah, essa é a Solange Meneghel, irmã da Xuxa. Olha aí, troféu que elas ganharam, né? São selecionadas modelos. Esse concurso, todo sucesso faz maior, todo ano faz maior sucesso. E é sempre na Ilha de Caras, viu? Muito legal. Ah, tão bom ver coisa bonita, né? Olha aí. Aí a Xuxa com as finalistas, com as vencedoras. Foi uma festa, viu? Foi uma festa e a gente está mostrando em primeira mão aí para vocês. Dupla comemoração, sucesso de Xuxa e os Duendes 2 e também aí a escolha da modelo da Grife. As fotos vão ficar lindas, logo, logo vocês vão ver.